Yeah, this album is dedicated to all the teachers that told me I never amount to nothing. To all the people that lived above the buildings that I was hustling from that called the police on me when I was just trying to make some money to feed my daughter. To all my peoples who were struggling. Tenho que dizer tipo olá, eu sou o Miguel e o caralho. Então, o que é que eu digo agora? O que é que eu faço? Olá, sou o Miguel Bates. Estou aqui a gravar o meu bike check para a Overwheel em Caxias, como podem ver. E começar aqui pelos bares. Tenho uns bares a Stranger, Haze, 8.8, estão cerrados, não sei quanto. Punhos, pá, não interessa, mas Quan Grips, a Stranger. Tenho um Sunday Freeze Stem, melhor que há aí. Tenho um R25, aqui o Garf, Odyssey, shout out to Odyssey, com um N4FL, tipo preso a um ar da Vocal, e um pneu da Shadow, do Simone Baracco, em verde. Os pegs, Salt, Odyssey, que eu tive trebol, os pegs. Tenho uns pedais da Primo, novinhos em folha, com os cranks da Foundation e uma cremalheira da Mutant Bikes, Caravela. Os pedais são de GG Palmier, isso é que interessa. Quadro, Stranger Crux 20.5, pá, muito fixe, estou a experimentá-lo, comprei agora, muito bacana. Depois tenho um seat post da Sobrosa com um banco da King, Sean Sexton. Depois aqui atrás tenho um Free Mix, Free Coaster, da Primo, preso com um ar da Flybikes e raios da Primo, E pronto, depois tenho bebês da Primo, tenho que mostrar. Bebês da Primo, está fixe. E umas caixas da Odyssey. E pronto, é isso, é o meu bike check. Então, está a gravar? Pá, tchau pessoal, fiquem bem, espero que tenham gostado do meu bike check. Vejam mais vídeos da Overwheel, subscrevam, metam like. E pá, continuem a andar, se gostam de andar, continuem a andar, andem por lazer. Pá, é isso. Peace! Fiquem bem. Vou repetir esta frase paneleira. Não vou gravar. Olha o que é que este gajo me obriga a fazer, mano. Tenho um microfone, boy. I'm Miguel Bat. I'm sponsored by Stranger and Primo. And shout out. Agora não roda. Tenho é que chutar o pé esquerdo para a frente, que é para mandar mesmo. Dropavas?